Começou a fumar. Muito bem, estamos de volta por aqui, um super bom dia, aqui na Rádio Criativa, Rádio do Coração. Olha que beleza, os mais 17 Camargo e Luciano. Olha aqui, beleza, 8 horas, 23 minutos, vocês têm casa no carro do trabalho. Um grande abraço a vocês de verdade, né? Júlio Cristiano, aí no 4608-1095, radiocriativa.com.br. Passamos de manhã.